Felipe Guerreiro? Claro, agregou muita coisa. Primeiro que eu já tô impactado pela unção. Em segundo que os ensinamentos que têm sido ministrados não só são baseados, né, nas Santas Escrituras, como eles têm influenciado o meu ministério pessoal e eu tenho visto impactar as pessoas à minha volta. Então eu sou grato a Deus por essa oportunidade e por que Deus iniciou esse projeto, essa escola. Eu tô saindo daqui com um novo ministério, um novo homem, crendo que Deus vai mudar a minha história. Eu indicaria para todos aqueles que desejarem mais intimidade com Deus e que quiserem uma vida transformada, uma vida mudança, para que venham cumprir a sua missão aqui na Terra e que venham entender qual é a sua chamada. Não se contente em realizar as coisas fáceis. Corra atrás do impossível. Isso sim vai fazer desatar uma fé sobrenatural em você e te dar um espírito inabalável. Não deixe que as pessoas te façam desistir daquilo que você mais quer na vida. Acredite, lute, conquiste e, acima de tudo, ouça a voz de Deus. Vai ficar assim. Primeiramente, foi ter conhecido o apóstolo pelas redes sociais. E quando eu vi a postagem, eu falei pro meu marido, eu falei, nós vamos. E nós não tínhamos condições. Naquele dia, nós não tínhamos condições. E eu falei, Deus, nós vamos, porque o Senhor vai preparar. E naquele mesmo dia, no final da tarde, Deus usou a vida de uma irmã e colocou o valor que precisávamos, tanto para a gasolina, quanto para os convites, quanto para passar os 2 dias vindo para cá. Porque a gente tem que comer, aquela coisa, e Deus preparou tudo. Foi tudo perfeito. Então isso para mim já impactou. Isso é a fé. Glória a Deus. A gente que está na frente do ministério, a gente conhece as batalhas. Então reativou a nossa fé, reativou os projetos, reativou o nosso caminhar. Mudou tudo. Você indicaria? Muito, para todo mundo. A gente já está pensando em vir na próxima. Então, com certeza, indicaria para todo mundo.